Nesta quarta. Minha madrasta pensa que é minha mãe. Já imaginou ser tratado mal a vida toda? Não deu carinho, não deu amor, não deu nada. Ela nunca deu nada pra Daiane, nem um chinelo de dedo. A raiva pela madrasta é evidente. Antes disso, ela chegava até me bater. Ela não vale nada, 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 nem o feijão que come. Esse pode ser o seu caso. Casos de Família, nesta quarta, 11 da noite, no SBT.